casa onde o vizinho sofria com o fluxo de usuários de drogas é tomada pelo fogo e corpo de bombeiros é acionado nesta quarta-feira. Parece que nós já vimos essa história, não é mesmo? Mas quem conta esse fato inédito é o nosso repórter Alfredo Neto, que está ao vivo, direto das ruas de Três Lagoas. Ei, Alfredo, hein? Você mesmo já veio aqui contar um fato bem parecido com esse, né? Novamente aconteceu. Bom dia. Bom dia, Israel. Bom dia a todos que nos acompanham. Aconteceu novamente. Mais uma casa que serve de abrigo para usuários de entorpecente acabou tomada pelo fogo. Fogo esse causado intencionalmente. Não se sabe se foi por maldade ou descuido de alguém que estaria ali por dentro daquela casa. Essa casa, Israel, fica no bairro Paranapungá, na rua Fariza Zaguir. Casa essa onde a polícia constantemente é chamada para comparecer devido ao fluxo de usuários de entorpecentes. Os moradores em volta já não têm mais paz por conta das idas e vindas dos usuários de entorpecente. No local, haviam ali alguns restos de materiais deixados no local que foram ali fator primordial para aumentar as labaredas que tomaram conta do telhado e destruíram. Não teve nenhum ferido neste local e casa essa, Israel, que por várias vezes a polícia tem ido por conta de usuários de entorpecentes que ficam no local, inclusive já homicídio foi registrado nessa casa. Em 2021, em maio, tive acompanhando uma ocorrência onde um homem de 50 anos, na época identificado ali como César de Souza Pires, que tinha 50 anos, acabou sendo esfaqueado por um dos moradores da casa após uma discussão. Casa essa bastante problemática após os moradores da casa acabarem caindo no maldito vício da droga. Agora, com a casa destruída, os moradores em volta daquela região esperam que a movimentação de usuários dê um pouco de tranquilidade já para eles, já que ali muitos usavam o local para se esconder, para consumir entorpecentes, e as brigas e a falta de sossego dos moradores em volta eram constantes. Agora é só o inquérito policial para investigar o que de fato aconteceu, se foi criminoso ou se foi um descuido que causou esse incêndio que destruiu essa residência na manhã de hoje no bairro Paranapungá, Israel.